Pessoal, estou aqui em Brasília, mas estou com atenção voltada também para Belo Horizonte, que o presidente Lula está indo aí na quinta-feira e ele vai fazer bons anúncios para a nossa capital, viu? Vocês sabem que eu estive com o presidente semana retrasada e uma coisa certa que ele fará é doar de maneira permanente aquela área do antigo aeroporto Carlos Prates para Belo Horizonte. Então agora a prefeitura, além da função de ter que limpar, coisa que aliás não tem sido feita, e manter a segurança do local, ela vai poder também fazer aquelas obras combinadas com o presidente da República. E eu quero dizer que isso é uma conquista que eu me coloco muito nela, junto com os moradores da região noroeste de Belo Horizonte. Desde vereador que eu luto para que isso aconteça. Então eu agradeço demais ao presidente Lula por essa conquista do nosso povo de Belo Horizonte. Nós vamos ter ali uma área verde muito boa, nós vamos ter ali área educacional, saúde através de unidade básica, UBS, vamos ter ali também moradias populares. Presidente Lula, muito obrigado pela área do aeroporto Carlos Prates. Essa é uma conquista que eu tenho no meu coração. Grande abraço, sempre na luta, BH pode mais.